Vamos também todos os produtores que é obrigatória a presença do gado em frente ao palco central para receberem o... Opa, deixa eu ver o... Está concluída a avaliação da terceira secção, marcha do produtor até o primeiro sexto. Vamos passar à quarta secção, fêmeas do produtor até o primeiro sexto. Nesta quarta secção vamos chamar os produtores Hilário Duarte e Mínio Souto com duas cabeças de gado, Daniel Gaspar com duas cabeças de gado, Clara Feita e António Pereira Souza também com duas cabeças de gado.